Parece que o animal não quer atacar, ele quer brincar. Tava brincando, tava brincando. A impressão que eu tenho é que o animal pensou que ele tinha saído pra brincadeira. Chamou pra brincadeira, o Juninho acabou, eu também. Sendo atacado, olha só. O Juninho com toda boa intenção e... Mas parece que o animal não quer atacar, ele quer brincar. Tava brincando, tava brincando. A impressão que eu tenho é que o animal pensou que ele tinha saído pra brincadeira. Chamou pra brincadeira. Thank you.
Go ahead, he's just scared. Oh, little puppy. Oh my God! Oh my God!